O Shopping Três Lagoas cada vez mais aumenta o número de lojas. E ontem ganhou mais uma. É a Yes Cosmetics, uma franquia de maquiagem e perfumaria que conta com mais de 130 lojas espalhadas pelo Brasil. E quem esteve lá acompanhando essa grande inauguração foi a Mari Verdun. A beleza que importa é aquela que nos une. Essa é a grande idealização da Yes Cosmetics, que chega no Shopping Três Lagoas para oferecer o melhor em perfumaria, skincare e maquiagem. E se tratando de beleza, a empresária Deise Sobral é uma dos grandes responsáveis por agregar mais um empreendimento em Três Lagoas. Olha, o melhor sentimento que existe é gratidão. Tô com muita expectativa, né, com essa loja, porque eu tenho certeza que vai trazer ainda mais autoestima para as mulheres, né, de Três Lagoas. A minha missão aqui, principalmente, é essa, né, elevar a autoestima das mulheres, até porque a maquiagem, ela é muito mais do que um item de beleza, né? Ela cura até depressão e eu sou prova viva disso. Então, o meu objetivo é esse, que a gente possa aí arrancar mais sorriso de uma mulher ao simplesmente passar um batom. A franquia conta com três sócios, desde Sobral, o esposo Juliano Soares e Massal Marcos Nakayama, que relata os motivos de investir no ramo da beleza. É porque é um ramo que eu acho, né, que incentiva, né, e a gente tem muitas mulheres que querem ficar bonitas, e com produtos bons, com preço acessível. E a gente está trazendo isso para Três Lagoas, através da Yes, com produto muito com qualidade, 100% vegano, para todo mundo. Representando a Yes Cosmetics, a consultora de campo Priscila Bueno veio direto da capital do Ceará para acompanhar a entrega de mais uma loja. Nós estamos agora em 2024 em franca expansão, né? Então a nossa área de expansão aí está super agitada, aí com mais de 10 lojas inauguradas neste início de ano. A perspectiva é dobrar isso até o final do ano. Então a gente é uma família, estamos todos unidos para que a gente consiga aí fortalecer, né, esses novos empreendedores, né, com uma perspectiva aí de crescimento, né, de uma forma consistente, com uma equipe muito preocupada nesse preparo, né? Então, nós ministramos treinamentos, o meu trabalho é um dos momentos que eu tenho com os franqueados, é participar dessa parte do treinamento, do preparo, a capacitação da equipe, até mesmo de escolher os membros da equipe, a gente também auxilia, né? Então, em todas as etapas para que o empreendedor tenha sucesso, a IES, ela está sempre acompanhando esse empreendedor no sucesso do negócio dele. Com mais de 130 franquias espalhadas pelo Brasil, desde o ano 2000, a IES Cosmetics vem investindo em produtos de qualidade e também com preços acessíveis. Produtos nos quais estamos falando de perfumaria, né, e toda a linha de maquiagem. E agora chegou a vez dos Três Lagoenses conferir essa marca de pertinho. E não se trata apenas de empreender. Deise também quer proporcionar emprego para os Três Lagoenses. Meu objetivo é trazer mais empregos, né, aqui para Três Lagoas, porque eu acho que é uma cidade muito próspera, né? Então a gente precisa crescer muito ainda nesse sentido. E Três Lagoas me abraçou muito, né? Eu não sou daqui, sou do interior do Paraná, mas eu me senti muito acolhida quando eu cheguei aqui. Então a minha intenção é empreender e crescer, trazer, agregar cada vez mais para a cidade também. O sucesso nas vendas é garantido, pois sabemos que os produtos são veganos, de extrema qualidade e o melhor, com preço que cabe no bolso. Justamente pensando, né, nos clientes, que nós buscamos uma marca que realmente respeita, né, os animais, respeite a natureza, a Yes, ela é vegana e também cruel free, então assim, livre de crueldade, né, aos animais, e além disso as embalagens, elas são recicláveis, então tem todo um trabalho muito minucioso, por isso que nós
escolhemos isso porque justamente é uma marca que tem, traz isso. E além disso, tem qualidade, né? Então é qualidade aliado com preço muito competitivo. Eu tenho certeza que todo mundo vai se apaixonar pela marca, quem ainda não conhece. E para você que tem o sonho de empreender investindo em franquias, a empresária fala com propriedade da sua experiência com duas grandes marcas, Morena Mulher e agora IES Cosméticos. Franquia é a melhor opção para quem não tenha prática, experiência com gestão, né? Então, esse é o meu caso, comecei a operar com franquia porque eu não tinha ainda essa segurança, né, de ter o meu próprio negócio, até porque é tudo muito arriscado, né? Então, a franquia, ela te dá uma segurança aí melhor. É claro que nada é 100%, né? Vai da dedicação também do franqueado. Então, tem um suporte, um know-how, porém, você tem que trabalhar muito também. Só que eu estou gostando cada dia mais e tenho vontade de ter outras franquias ainda aqui na cidade também.